Você sabe o que acontece se colocar o seu iPhone dentro de micro-ondas funcionando? Provavelmente você não sabe, então deixa eu te mostrar. Com um pouco de distração, o cliente acabou trocando o objeto que colocaria dentro do micro-ondas e o iPhone ficou por apenas 10 segundos. Porém, foi o suficiente para danificar alguns componentes. Essas listrinhas ao redor da carcaça do seu iPhone são antenas, e uma delas acabou danificando. GPS infelizmente não funciona mais, Bluetooth também está com problemas e sinal de operadora também está com defeito. Sem contar que também danificou um pouco da tela, como vocês podem notar ali abaixo. Só a tela desse iPhone custa em torno de R$3.000. O cliente acabou comprando outro enquanto resolvemos esse pequeno BO.